Gente, estou aqui, ó, com esse dendróbio agregato. Uma mudinha bem pequena, porque não se desenvolveu muito. Estava aí entre as falenopsis, né, na sombra. O vegetal estava verde bem escuro. E a gente vai fazer um replantezinho. Está com essa floração, mas já está passando. Então, fiz esse vídeo para vocês aqui. Só para não passar, porque essa florada dele demora muito pouco, né? A florada dele aí no, na questão de uma semana já está passando. Então a gente tem que, se for fazer vídeo, fazer logo para que a gente possa consiga mostrar para vocês. É uma planta muito bonita. E olha aqui, da mesma família, Tissiflorum. Olha que lindo. Então a gente tem que fazer vídeo logo, fazer bastante vídeo. Por quê? Porque essas flores são muito lindas, mas a floração delas passa muito rápido, né? Então a gente vai, toda vez que estiver fazendo vídeo, a gente vem e vai mostrando isso aqui. Eu tô muito, você não sabe a felicidade que eu tô de ter essa planta florida, porque eu nunca tive essa planta florida. Essa planta está comigo já há bastante tempo e nunca floresceu. No ano passado eu resolvi colocar ela no sol pleno, mesmo com dó, porque ela não florescia nunca. E esse ano, olha o tanto de florações que ela me deu. Então ela precisa de mais luminosidade, né? Não digo no sol pleno, mas eu coloquei no sol pleno, tipo, que pega o sol da manhã até meio-dia. E olha, vários cachos de flores aqui que ela deu. Esse ano nem deu tanto, né? Deu tanto porque é a primeira vez que ela floresce, né? Então deu 1, 2, 3, 4, 5. Nessa planta tem 6, ó. Vai ficar florida por um tempo, né? Vocês vão enjoar de ver. Igual fazer com o dendróbio gatum. Essa aqui também, ó. Vem com dois cachos aí. É uma planta muito bonita. Eu tô muito feliz. Agradeço muito a Deus por ter feito essa planta maravilhosa. E eu ter podido viver para contemplar essa maravilha aqui na minha casa. Olha que coisa. Meu Deus do céu. Eu sou muito feliz, viu? Eu posso não ter muito o que falar da minha vida, mas eu tenho contato com essas plantas, que são coisas maravilhosas, bênçãos mesmo de Deus, olha, bênção mesmo de Deus, e criações exuberantes, e assim, fico super apaixonado com isso, muito feliz por essa graça, né, de ter conhecido essas plantas, de aprender a cultivar, de ter esse canal, de poder passar essas dicas para vocês. Então é uma questão de muita felicidade mesmo, poder ter essas plantas, mostrar para vocês e dividir cada replante, cada experiência. Gente, vontade de chorar nisso aqui, ó, chorar. Mas enfim, né? Vamos pro replante para não sair aí do... Gente, aqui no jardim, olha... Quem conhece essa planta aqui? Isso aqui é amarílis. Antes de eu ter orquídea, eu achava que isso aqui era orquídea. E olha o tamanho da floração. E tem várias por aqui, ó. Deixa eu mostrar mais aqui. Tem uma outra que floresceu ali. São bulbos assim que eu vou trazendo pra casa, em alguns gardens que eu vou. Olha. Tá saindo mais floração aqui. E vamos pro replante, né? O dendróbio agregato, você tem que cultivar ele num local de bastante luminosidade, tá? Um sombrite de 50%, ele gosta bastante. E um substrato bem drenado. Em algumas regiões, como é a minha, que a incidência solar não é tão forte em cima do sombrite de 50%, aí ele precisa ficar num ambiente com mais luminosidade, por conta que com baixa luminosidade ele não floresce. Isso aí foi uma questão à parte. Ele floresceu aí, mas geralmente não floresce com pouca luminosidade. Eu vou colocar aqui a argila expandida, para que esse vasinho fique leve, ó. Igual esse vasinho de plástico. Porque ele é bem drenado e ele fica naqueles meus troncos ali. E aí não fica pesando muito. Então eu coloquei aqui, ó, o substrato embaixo. Eu vou colocar aqui um pouquinho só de esfagno, só para manter aqui uma umidade aqui embaixo. Aí nesse caso de catleias, de dendóbrio, de oncídio, você coloca pouco esfagno. Fiz uma caminha bem protegidinha para ele. E agora eu não vou tirar desse pauzinho aqui, né, para não machucar muito a planta. Vou só dobrar isso daqui, ó.
Eu vou só acoplar ela aqui dentro, só para ela ficar bonitinha aqui dentro, tá? E ela possa caminhar dentro desse vaso. Essa planta ela cresce muito. Ao longo dos anos eu vou ter que replantar, né? Vou prender. Eu poderia pôr aqui na borda, mas deixa eu ver aqui. Porque aí ela fica com mais espaço para crescer. Mas eu não sei nem para que lado que ela está crescendo. Ela está com florada. Acho que assim vai dar certo. Vou prender ela aqui, ó. Nessa posição. Esse palitinho de churrasco aqui é bem legal. Porque prende tudo bem. Deixa tudo bem preso. A planta não pode ficar mexendo, tá? Depois que você replantar. Quando você for replantar. Ela tem que ficar bem presa aqui, porque senão ela não enraiza no substrato, tá? Olha, ficou bem presa, eu vou cortar aqui as rebarbas. Vou pôr um pouquinho mais de substrato só para poder cobrir com essa madeirinha, para a madeira poder pegar um pouco mais de umidade. Porque eu não rego essas plantas todos os dias, né? Deu uma amassadinha na flor. Deixa eu dar uma tutoradinha nela aqui com um pauzinho. A gente não perder essa beleza de floração. Que rapidamente também está passando, né? Dar uma amarradinha aqui. Só pra gente não perder essa florada. Pronto. Ó, fiz o replantezinho. Não ficou muito. A floração não ficou muito valorizada. Mas é isso que a gente tem que fazer, porque essa floração não pertence ao nosso orquidário, né? Aqui, ó, coloquei um prego na madeirinha. E aí eu venho e dou pra ela agora um local de mais luminosidade pra ela crescer. E no ano que vem eu vou mostrar pra vocês uma floração mais abundante dessa planta, porque agora ela vai crescer bastante, porque ela tá no vaso, na luminosidade ideal, né? Porque ela tava escondida lá atrás dessas phalaenopsis. E aí, a primeira vez que eu vi a floraçãozinha dela, parece o Dendrobium tisciflorum, mas é um Dendrobium Lindley ou agregato. Aqui dentro você pode pôr um osmocote, né? Eu gosto bastante, todos os meus vasos têm osmocote. E adubar com as adubações que você tem aí, tá? Esse foi o replantezinho de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, curta, se inscreva e compartilha. E essas foram as dicas de cultivo do Dendrobium agregato. Fique com Deus, Deus abençoe vocês. Ah, fica muito bonito também cachepô de madeira, tá bom? O substrato sempre tem que ser bem drenado, porque é um Dendrobium. Raízes finas, gosta de ficar em substrato bem drenado. Fique com Deus e até a próxima, pessoal.